Nansita watabiba umbida di Henderiku. Dursiman etawatin fiesta. Sinta fiesta ta comemento etapone. E chimaria emes itusu nueve yunan ta pisti mane huda. Maiko impora sigi. Tanto gasto asina e sin entrada e cose no pora sigi bo. Antunga inta nanzi aripara quella mira e bom di ebaú di placa. E José Aciele, Tur Hansha, Den e mutei, ela começa a cana 30 mundi. Cana vai vir de mundi, papi, isso só. Tem seu mestre, meu papi. De repente, o diabo a aparecer, tá dito de lante. Ele, compa, ei, a compa tá tumba assim, né? Tá que é passado? Ombu, aqui tem fogo. Eu também aqui. E o problema é que a gente tá acabando a tua amiga, gusta, não? Um vida de lujo, balia, come, música. Ai, companhia, esse é isso? A ver, no problem. E vai dar um. Se diabo, eu dá minha tona. Ok, vem aqui. Vem aqui. Miti um flight. E flight que me tá dando abe. Ora, vou mexer de algo. Bota this flight. E vou, tu louco que vou pedir, bota aí, ó. Nancy, eu vira roupa e contente, é de entender me conseguir. Vou de um condição, sim. Vou de um condição. Aqui, doce, mami, tá bom, bem? Então, vamos ser de sami. Quanto tempo me tem no mundo? E se não se chama um ex-casco da freeze riba ritmo. Sim, que vem de aqui duas semanas, botinho me sabe quanto tempo me tinha no mundo. Ah, louco de contento, não se aceitar a proposição de diabo, sem pensamento, e não passar quanto tempo diabo tinha no mundo. Diabo de guarda bonanzi, se você tur gosta babo, vou querer que fly também. Pero se bonosa, tur gosta caba. E ora vou morrer mita lastrabo vai fuiar no cubo também. Nanzi, ai just contento de sua alma, ela com esse fly, ela corre vai cas. Nanzi chega cas, Nanzi a seguir palha. Sigue comer. Sigue bebe, sigue balia, sigue come, sigue bebe. Ma mientras podía lantabai, e 10 di 10 4 día está acercando. 4 días só sobre. Nancy comienza a virar crepchi. Ela comienza a gritar mucho, ¿no? Rosy María, anto anoche, esta clama de su sueño. Oh, da comita assim. Mas sali fez panche cair na candela. Mas Nancy está Nancy, sim. Uma ideia dal em sua cabeça. Ah. Ela vai, ela compra um saco grande de pluma. Então, um pote de lenha. Depois, ela vai buscar um cabelo de vaca e um rabo de cavalo. E dia promê com compa, dia promê com o diabo vini. Ela chega a casa com um saco, com sete galinhas morto. Ok? E a noite promê com o diabo chega, Nancy, rapaz, ela baixa ele, riba seu cavalo. Ela com dois sacos de pluma, não, plama, não,
riva e riva su burico, la plama riva burico. E burico che era tuna pluma. Cava era que cabeça. Dibaca, cabeça dibaca e la mare. Riva e cabeça di burico. E rabo di tabai, era bene rabo. Pa e completai obra. E la que e calia morto. Ela foi tudo regalando, ela põe na de hook de camber. Net não, se acabe assim tudo com aqui, o diabo abriu. Com Nancy, vamos mirar. Disse a meu avô, tá quanto aí meeting no mundo aqui. Oh, Nancy é cala frio. Agora de verdade é cá. Se o avô não é dry na sua cara. Oh, ela cambia de color. Ele. Confia no diabo, pelo adentro da obra aqui pra mim. Pra que eu tenho um vaca? Compa diabo, chega, puxa a porta, abre. Compa diabo, ela espanta. Um olho feroz, insuportável, a tal sunanichi. Compa diabo, nunca me miram bestia, a cena. Oh, di, é burico, cutava até o olho inteiro, ora. A tal grito de desesperação. Como o diabo de emoção. Ela tá na mão. Ela vai fechar. Não. Ele não tá na mão ainda. Ele nunca teve 80 anos no mundo aqui. Me lembro como uma roça assim. Ah, ele disse, bom, tá na mão. Vai fechar. Mas comparando-se, Si Maria com o ela tira de diabo seu cara. Ela abriu o ele. Não sei, liga, liga. Sabe, quanto é que tem no mundo aqui? 80 anos. Compa Nancy, aí é subido o susto. Ele, new hand. Nunca, não porarei quanto é que tem. Como é que era que tu replaca? Ela sai em correira. Corre limpo, vai. Langando Nancy, segura. Na harimento para trás. Ha, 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 ha! E aí, olha, pai. Vem aqui, galera, seu filho.